batera, senhoras e senhores. Ah, família! Era os Fogaça no contrabaixo. Sou Fabinho Oliveira, muito obrigado. Aê! Pra quem chegou agora, que baixou aí. Esse é um projeto que acontece todos os sábados aqui no Dracar, a partir das 14 horas, 14 e pouquinho, 14 qualquer coisa. 14 caralhinha. Todos os sábados, chama-se Sábado Sons, e nós estamos aqui experimentando coisas deliciosas no mundo da música, e com um grande presente do Gustavo, que foi ter colocado o Endrigo para tocar junto com a gente. Eu quero dizer publicamente que para mim é uma honra, talvez uma das maiores, um dos maiores artistas que nós temos no nosso Brasil, talvez no mundo, um dos melhores bateras que eu tive o prazer e a honra de tocar. Muito obrigado, Endrigo, obrigado, Gustavo. Ô, Fabinho, e a gastronomia, Fabinho? Cara, simplesmente coloca a gente pra tocar, só isso. Toca aí, gurizada, que eu quero ver o que acontece. Mas tudo isso é culpa do Gustavo. Ele é o culpado.